BA-084, Biritinga é manga ou cana branca? Saímos de Pataíba, município de Água Fria, e seguimos viagem pela BA-084 para a cidade de Biritinga. Mas à noite, mesmo com imagens boas, não nos permite mostrar a realidade, mesmo que essas imagens sejam nítidas. Registramos a beleza da Igreja da Matriz de Biritinga pela noite, depois de passarmos pela estrada de barro batido, pelos 10 quilômetros que separam Pataíba de Biritinga. Resolvemos voltar durante o dia e realizarmos as imagens que mostram uma região bastante povoada e uma cidade que marca o encontro da BA-084 com a BA-233. O nome Biritinga é de origem indígena e significa cana silvestre branca. Cana silvestre biri, branca, tinga. Embora muitos ainda chamem a cidade com um nome bem antigo, manga. Para entender tudo, precisamos contar a história desde o início. O local onde está o município era habitado pelos índios biritingas e em 1822, João Pereira fundou na Sesmaria de Biritinga a fazenda Bebedouro, distante 9 quilômetros da atual cidade de Biritinga. Em 1864, já havia um pequeno núcleo que pertencia ao município de Iambupe, sendo criado distrito pela Lei Provincial número 1267, de 8 de abril de 1873. Com a abertura da Estrada Real pelo agrimensor provinciano Joaquim Nobre da Silva Bastos, ligando Alagoinhas a Monte Santo, a via passou a cortar as terras hoje pertencentes ao atual município de Biritinga, no lugar denominado Manga, onde havia água em abundância. Fala-se que o nome se origina porque havia neste lugar um grande pé de manga, árvore que foi transformada em pouso de tropeiros e viajantes. Também dizem que o nome manga vem da denominação do local descampado onde os animais dos tropeiros pastavam. Com o movimento da estrada, para ali foram atraídos os primeiros moradores onde fixaram residência. Vale destacar o casal Manuel Pinho e Maria Pereira, que construíram a primeira casa comercial do lugar. O povoado Manga foi oficializado pelo Ato Estadual de 16 de abril de 1890, mas o distrito de Biritinga foi anexado ao município de Serrinha 2 meses depois do Ato Estadual.
curioso é que também naquele mesmo ano, outro ato de 6 de junho também anexava o distrito de Biritinga a Iambupe, mas não foi executado. Como o povoado Manga era a população maior e de maior importância, foi transferida a sede do distrito para o lugar com o nome de Biritinga. Em abril de 1891, foi criado o Cartório de Paz, com Manuel Pereira de Santana como primeiro escrivão e Francisco Pereira Lobo como juiz de paz. As terras para a construção da capela de Nossa Senhora de Belém foram doadas pelo senhor Antônio Martins de Cerqueira. As primeiras pedras do santuário foram postas por Antônio Vicente Mendes Maciel, conhecido pelo nome de Antônio Conselheiro, que morreu na Guerra de Canudos. Em 1919, foi criada a paróquia de Manga, e seu primeiro vigário foi Fábio Moreira. Biritinga só se separou de Serrinha em 23 de abril de 1962, passando assim para a categoria de cidade pela lei número 1684. O maior batalhador pela emancipação do município foi Fabiano de Carvalho, morador e fazendeiro local. Nas eleições municipais do ano de 2020, Biritinga teve um resultado muito significativo na disputa pela cadeira de prefeito do município. Nada menos que 5 candidatos disputaram o pleito e, ao final, Gil de Godi, nome verdadeiro Gilmário Souza de Oliveira, venceu o pleito municipal com uma boa diferença, já que ele teve nada mais nada menos que 4.640 votos, um total de 49,24% dos votos. Em segundo lugar, ficou Jorge do Portal, que disputou a eleição pelo PCdoB, teve 3.316 votos, ou 35,19% dos votos. Gil de Godi disputou a eleição pelo PSB. Curioso é que os outros 3 candidatos, o Celso da Sucam, do PDT, teve apenas 1.336 votos, era o prefeito da cidade e teve apenas 14,18% dos votos. Ainda tivemos do PROS, Chico de Marinho, com 90 votos apenas, 0,96% dos votos, e Dr. João Paulo do Patriota, que teve apenas 42 votos, ou 0,45% do pleito. Curioso ainda é que o vencedor da eleição, Gil de Godi, foi prefeito do município e esteve envolvido em muita confusão com relação às suas contas, inclusive em 2010. Elas foram rejeitadas pelo Tribunal de Contas do município e ele teve que ressarcir 98 mil, além de pagar multa de 12 mil reais, o Gilmário Souza Oliveira. Dos vereadores, foram eleitos em 2020 Zé Raimundo, do PSC, com 637 votos, Joivan de Marinalva, com 582 votos, ele é do PT. Nê de Sena, do PDT, foi eleito com 503 votos. Margarida de Celso da Sucam, a esposa do prefeito, naquela época, do PDT, com 463 votos. Nilson do Cardoso, do PCdoB, foi eleito com 399 votos. De Nelson de Cota, foi eleito pelo PSB, 352 votos. Bode do Sindicato, do PSB, foi eleito com 339 votos. Dudé, do PSD, foi eleito com 303 votos. Tarcísio de Tide, do PSB, também eleito com 298 votos. Marivânia de Adilson, do PSB, eleita com 284 votos. Zélia do Barro Branco, também eleita com 252 votos.
são os vereadores que formam a bancada da Câmara de Vereadores de Biritinga. O curioso ainda sobre o prefeito Gil de God, que ele teve como vice o Daniel da Internet, disputando os dois a eleição pelo PSB, embora ele teve o apoio de PTB, do Podemos, do PSB, do PSC, do Avante, do PSDB e do PSD. O município de Biritinga localiza-se na região nordeste do estado da Bahia. Seu território abrange uma área de 550 quilômetros quadrados de planícies. Suas terras confrontam-se com as terras dos municípios vizinhos de Araci e Tucano ao norte, Água Fria ao sul, Sátiro Dias a leste e Teofilândia e Serrinha a oeste. Sua população urbana está estimada em 3 mil pessoas na cidade e a população rural em 12.737, no total de 15.737 habitantes. Sua sede está situada a uma altitude de 249 metros acima do nível do mar. Como acidente geográfico a destacar, está o Monte do Pé do Outeiro e a Pedra do Mocó. A hidrografia do município é formada pelos rios Iambupe e Várzea. O clima é semiárido e o solo é muito fértil. A vegetação predominante é a caatinga. E os minérios encontrados em seu solo são petróleo, urânio e gás. A fauna é constituída de animais de pequeno porte, a destacar o tatu, o teiu, o veado, o preá, dentre outros. Apesar de sazonal, a pesca é intensa nos períodos de chuva. A base da economia do município de Biritinga está na agricultura familiar, propriedades agrícolas dedicadas ao plantio de feijão, milho, mandioca e fumo. O setor pecuário dedica-se à criação de bovinos, suínos, ovinos e caprinos. A fruticultura é muito desenvolvida, com a produção de acerola, caju, goiaba, graviola, manga, laranja e outras frutas. O lençol freático do município é muito abundante, com muitas nascentes importantes que abastecem as cidades de Serrinha, Conceição do Coité, Retirolândia, Teofilândia, além da mineração da Fazenda Brasileiro, empresa do grupo canadense Yamana Gold, situada no município de Barrocas. A BA-084 se une à BA-233 em Biritinga. A primeira segue em direção a Nova Soura e a 233 vai na direção de Serrinha. O estado da BA-084, de Biritinga a Nova Soura, é considerado muito bom. A estrada tem poucas curvas
e um retão de cerca de 40 quilômetros. Após cerca de 12 quilômetros, saindo de Biritinga com destino a Nova Açore, há a estrada para o município de Saturno Dias, sequência da BA-233, trecho com 18 quilômetros de barro batido, com promessa de asfaltamento em breve. Na sequência deste documentário, veremos o município de Nova Açore.